Certa vez, o grande carvalho, que é a árvore mais antiga e sábia da floresta, me disse que devemos ter esperança e sonhos, e que não devemos ter medo do que é novo se crescermos a partir de nossas próprias raízes. É, realmente é muito sábio, né? Mas é claro, ele é uma árvore. Realmente, quem não gostaria de ser como eu? Vai falar no que você está pensando ou vai ficar simplesmente fincada aí nesse chão? Ah, eu só quero fazer algo novo. Você entende, né? Não, eu não entendo. Eu só quero ramificar além da floresta, conhecer o mundo, fazer algo diferente. Feliz é a árvore que vive hoje e sonha, planejando o futuro com sabedoria. Realmente, esse é o grande carvalho. Muito sábio, né? Mas ninguém entende o que esse velho diz. Eu quero saber no que você está pensando. Não, eu entendo o que ele quer dizer. É bom ter um sonho e estar disposto a se arriscar por ele. Sonho meu realizar,
Isso é tão lindo. Blá, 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 blá. Bob, você como árvore macho, certamente tem algo a nos contar muito além do que simples sonhos, não é? Claro que não. Eu também tenho um sonho. Onde você está plantado? Será que eu sou o único certo aqui? Ou todo mundo quer ficar enraizado aqui nessa floresta? Meu sonho é o maior de todos. Quero ficar aqui nessa floresta para sempre. O que poderia ser melhor que ficar nesta montanha e apontando as pessoas para Deus? Bate o pé. Meu Deus, todos esses anos entrando e saindo dessa floresta, eu nunca soube que vocês podiam falar. Você, eu lhe observo desde que você era apenas um pequeno arbusto. Bem, estamos com medo de você. Medo de mim? Por quê? Ora, por que medo? Você tem um machado e vai destruir toda a floresta. Não, vocês entenderam tudo errado. Eu tenho um machado e preciso cortar algumas árvores. Mas eu não quero destruir a floresta. Eu vivo da floresta. Deixa eu explicar para vocês algumas coisas sobre o que eu faço. Como um leador poderá trabalhar sem madeiras cortar? Entenderam?
Eu tenho um diário pra história me lembrar, que eu leio ao dormir e me ensino a devotar. Cedros e ipês, tudo eu vou cortar, corto tudo aqui e tudo lá. Sou um lenhador que precisa trabalhar, então essas árvores vou ter que cortar. Agora eu quero toda a igreja de pé cantando comigo. Como o lenhador poderá trabalhar se madeiras cortar? Como o lenhador poderá trabalhar se madeiras cortar? E diz, como o lenhador poderá trabalhar se madeiras cortar? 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 Esquerda, esquerda. Como o lenhador poderá trabalhar se madeiras cortar? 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 Meu nome é Pedro, sou lenha e madeiras tenho que cortar. De árvore eu entendo, sou o maioral e peso vou cortar lá no Madagal. Poderoso. Ah, mas preciso de mais um ainda. Deixa eu ver. Você. Você parece ser perfeita para o que eu preciso. Seu corpo bater na água, ele achou que seu sonho havia se realizado, mas ele não virou um grande navio, virou apenas um pequeno barco para levar pescadores para o mar. Provavelmente ele jamais iria carregar alguém importante. E Gabriela, bem, pobre Gabriela, hoje eu sei que ela nunca queria ter saído da floresta, ela queria crescer bem alto e apontar as pessoas para Deus. Hoje ela aguarda, sozinha, no canto escuro de uma madeireira. O que aquelas árvores não sabiam é que não importa o tamanho dos sonhos que você tem, Deus os vê ainda maiores. Cabe a nós esperar o tempo certo, o tempo de Deus. Eu sei que às vezes parece que a floresta é grande, escura demais, solução para os nossos sonhos. Se a vida perder o sentido e o brilho do sol se apagar, se sozinho, perdido e com medo, e a força
assim como aquelas três árvores tiveram que aguardar para ver os seus sonhos se tornar realidade, nós também precisamos esperar, porque Deus faz planos, e os planos de Deus se cumprem no tempo certo. E deu à luz o primogênito, e o colocou em uma manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Eu sabia que um dia meu sonho se realizaria. Naquela noite, eu tinha o maior tesouro de todos repousando em mim. E esse menino cresceu e se tornou um homem. E um dia ele foi ao mar com seus amigos. E ocorreu grande tempestade. E ele olhou para o mar e disse: acalma-te, fica quieto. E logo se fez grande bonança. Naquele dia eu me perguntava: que homem poderoso é este que até o vento e a água lhe obedecem? Foi quando eu percebi que Deus havia me escolhido para levar o maior rei de todos os tempos. Depois disso, Jesus passou pela pior tempestade da sua vida. Ele foi traído e condenado, humilhado, espancado e arrastado por soldados até o alto de uma colina, onde o prenderam em uma cruz. A cruz feita de uma árvore. Uma árvore que sonhou alto, em apontar as pessoas para Deus e mostrar a todos o grande amor de Deus. Você que ao meu Senhor. Pode realizar o seu sonho. Blá, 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 blá. Chega de poesia. Ninguém aqui vai perguntar qual é o meu sonho. Ah, meu sonho é ser uma casa na árvore. Ué, por que que vocês estão rindo? É verdade, é o meu sonho. Pedro, por favor, me leve daqui. Vamos, pequena. Hoje você vem comigo. Ah,
com grande emoção. Como?